Para a conquista guarda-costas, você vai precisar de quatro blocos de ferro. Você posiciona os blocos de ferro dessa forma. E você vai precisar também de uma lanterna de abóbora, que é feito com uma abóbora e uma tocha qualquer. A lanterna de abóbora vai no meio. E aí você já tem o seu golem de ferro. Com o golem de ferro, a conquista guarda-costas. E é só isso que você vai precisar fazer.